Ora, viva, aqui estamos então para mais uma promo, desta vez uma promo especial das amigas de Eleanor, porque se trata da última. É verdade. E para brindarmos esta conclusão de ciclo, um conjunto de figuras para fecharmos as amigas de Eleanor com chave de ouro, diria eu. É, vamos fazer um episódio um bocadinho diferente do registro, que é A Sombra do Mal. Vamos começar com a fascinante Lucrécia Borgia, depois passamos. Passamos para a maquiavélica Madame Mau. Depois vamos à infame Unity, o nome engana muito, Mitford. E ainda havemos de passar pela despótica Helena Ceausescu. Um amor de pequena, como um vão amor ver. De pequena, e romena. Juntamos este rol de vilanias para fechar com chave de ouro e muito fiel esta temporada das Amigas de Eleanor, dia 24 de junho. Local de crime habitual, Auditório da FLAG, às 18h30. E já sabem, é a última oportunidade para comerem os melhores canapés da cidade. Venham daí. As Amigas de Eleanor, um podcast da FLAD sobre histórias de mulheres extraordinárias. Ao vivo com Raquel Vaz Pinto e Pedro Vieira.